Olhe, eles ligaram. Você consegue ver? Hein? Ah, sim. O que é? É um você. Ah, um você. O que é um você? Vamos descobrir. Olá, você. Quem é você? Desculpe, mas como devemos nos referir a você? Oh, eu gostei dele. Bem, agora que estamos todos aqui, é hora da história. Mas como vamos começá-la? Vejamos o que tem dentro desta caixa. Tá. Ah, este parece mais interessante. Não, bobagem. Ah. Não! Ah, só pode ser brincadeira. Não há nada para nós aqui. O quê? Nesta caixa de história não tem nada para ninguém. Tem razão. E onde é que desliga? Você. Isso, você aí. Precisamos da sua ajuda. Mostre-nos o caminho. Faça a sua luz brilhar no nosso mundo. Isso mesmo. Chegou a hora de unir nossos mundos. Ali, uma mensagem. Um convite do nosso mundo para o seu. Finalmente, começará uma história de verdade. Esta história precisa de uma heroína. Ou de um herói. A mensagem deve se tornar um mensageiro. Ah, este aqui se chama Iota. Ele tem uma mensagem só para você. Faça sua luz brilhar. Talvez seja melhor tentar em outra coisa. Olhe isto. Acho que ele também gostou. Isso! Você está dando vida a este mundo. Você chamou a atenção dele. Acho que agora ele seguirá você. Use a sua luz para guiá-lo. Lá vai ele de novo. Vamos ver onde ele está indo. Oh, isto aqui é importante. Preste atenção nos esquilos. Ele sempre tem verdades a dizer. Thank you.
fosse um vínculo. Olhe, lá em cima. Está abrindo um caminho até o mundo do você. Iota, é para lá que você deve levar a sua mensagem. Deixe o você guiar o seu caminho. Um graveto! Ah, minha nossa! Não foi nada assustador, mas essa história precisa de vilões. E qual é o problema com os corvos? Eles são terríveis. Seu bobo, não. Precisamos de algo novo. Algo bem maligno do mundo dos vocês. Algo assim. Olha quantos estão caindo. Essa turma dará à história uma guinada e tanto. E como se chamam, exatamente? Retalhos! Que coisinhas mais horríveis! Parece que estas pessoas estão precisando da sua ajuda. Sure.
Muito bem! Você afugentou as caixas olhudas dos retalhos, mas acho que elas guardam outros truques. Certo, esta é a minha história. Muito bem. O cenário está pronto. Os atores estão escalados. Seu papel será guiar Iota e ajudá-lo a entregar a mensagem. Vá rumo ao buraco no céu. Boa sorte. É minha história. Boa sorte.
Seus amigos podem usar o PlayStation App como outra janela para este mundo, ajudando você na sua jornada e enviando fotos e recortes fresquinhos. Ah, veja isto. É o diário do Iota, que diz como ele está progredindo. Com ele, é possível continuar a aventura ou revisitar partes dela. Ele guarda todo tipo de informações e lembranças. Dê uma olhada. Acesse o site teraway.me e, com o poder da internet, você poderá ver fotos e modelos de papel de outros vocês. Você sabia que pode imprimir os modelos de papel que está colecionando e fazê-los no mundo real? Experimente. Thank you.
Ah, é o Iota, nosso mensageiro. E vejo que você ainda está conosco. Por aí, só olhando, apertando os botões. Bem, sobre esse negócio da entrega da mensagem. É impossível chegar àquele buraco lá em cima. As árvores neste pomar podem ajudar, mas primeiro é preciso ajudá-las. Eliminem os retalhos. Tragam de volta a luz e a cor. Tragam de volta a música. Este pomar precisa de uma boa festa. Que ela seja memorável. Vá até lá em cima. Thank you.
Rabaslatia. De volta ao chão com o solavanco. Não se preocupe com isso, Iota. A história está só começando. Você causou uma boa impressão. Trouxe de volta a luz e a cor. Você fez o pomar cantar. Mas não sem a ajuda do você. Iota, não resista às forças que o guiam. Se o você disser para pular, pule. Boa sorte para vocês.
Olha, eu não entendo.